fala seu nome inteiro, completo? Marcela Fenives Ari. Você é nascida onde, Marcela? Eu sou nascida em São Paulo. Mesmo ali, nessa cidade grande. Ô Marcela, você pode contar pra gente o que, que você está fazendo aí com essa terra? Eu tô fazendo aqui um dorodango, uma bola de terra polida, uma técnica japonesa. E isso tem finalidade estética só ou tem alguma outra? A bolinha em si é mais estética. Agora eu tô fazendo com essas plantinhas e tal, também para dar um outro ar, né? Você tá colocando... Não é só a bolinha, também ficou com utilidade, com esse pezinho de cobre ou com o aro também. Mas é você que tá fazendo isso? É, não vi ninguém fazendo. Mas tem alguma coisa a ver com meditação, alguma coisa assim? A bolinha sim, também. Sim. Porque você fica muito tempo com ela, então tem a sua energia, né, que você vai depositando, né, amassa o barro, depois alisa a bolinha, porque é um processo de atrito, e você vai alisando, fazendo o atrito, ela vai aquecendo, e daí você consegue tirar o brilho, né? E não tem cera, não tem queima, não tem nada, é a própria... Mas o brilho é com pano que você dá? Não, é com... É, pode dar com pano também, dependendo, né, da bolinha. Você... Como é que fica? Mas normalmente eu faço com os copinhos mesmo. Então depois nós vamos ver como é que é. Tem diversos tipos. Isso eu não entendi ainda, que depois é mostrar. O atrito, porque a bola, para ela ficar redonda, preciso, não é só na minha mão que ela fica redonda, né? Porque na minha mão pega, ela vai ficar perfeita. Ela balança dentro do copinho, é isso? Eu passo o copo assim, e vou passando o copo e ela vai arredondando, e ao mesmo tempo ela vai atritando e espalhando as partículas de argila, porque o próprio atrito vai fazendo com que ela se espalhe, né? Ô Marcela, quando pergunta pra você o que, que você responde o quê? É difícil, né? Bom, eu sou arquiteta, mas a minha vida, não, enfim, difícil se definir por uma profissão, né? São muitas coisas na vida, né? Então você não escolhe uma pra dizer? Eu acho que a arquitetura é que eu gosto tanto de arquitetura que já faz parte de mim em vários sentidos, assim. Mas eu sou eu, meu ser, minha pessoa que busca construir um mundo melhor. E a arquitetura me ajuda a construir um pouquinho dele e ajudar passar isso para as pessoas também, né? Então, além de arquiteto, você diria que você é o quê? Eu sou uma constante transformação, e acho que isso é o mais importante no fim das coisas, né? Está disponível para ser o que o momento pede, de repente. Sim. Ah, é assim? Ah, eu nunca pensei que era assim. Olha que legal, gente. Então, por isso que é um processo bem demorado, né? Dorodango quer dizer o que em japonês, você sabe? Dorodango... Nunca foi atrás pra saber? Na verdade, não. É a primeira coisa que eu vou fazer. É que pra mim é... É o fazer, né? É o fazer. Assim, às vezes, em algum momento eu vou me aprofundar, assim, mas é... Eu fui atrás da história e tal, mas ele não é muito explicado isso, o nome, né? Uhum. O que, que é o nome, o que significa. Sei que é isso, que é bolas de brilhantes de terra, né? Como você aprendeu a fazer? Com quem? De pesquisa. Livro, internet? Internet. Eu e um amigo, a gente foi pesquisando e estudando numa época que eu morava na França. E estudava numa escola de construção lá, então eu morava com ele num motorhome na frente da escola, então a gente vivia a escola. A gente acordava de manhã, tava na escola, e fim de semana a gente ficava fazendo experiências lá, de tudo, né? De revestimento, de dorodango, de adobe, de taipa. Você vai colocando água aos poucos também, né? Eu, na verdade, já tem muita água. Agora eu não coloco mais água nenhuma. É, eu vi, mas antes você já colocou um pouquinho, né? Coloquei porque era uma terra completamente seca, né? Uhum. Essa terra aqui completamente seca. Eu peneirei ela. Tem gente que mistura, né?
com areia, com serragem, com alguns Então grãos dá de um efeito pedra, vai diferente. fazendo, dá efeitos diferentes, mas também depende da terra que você pega. Essa terra aqui, por exemplo, ela é argilosa, mas ela também tem bastante de areia. Isso aí você fica quanto tempo assim? Ah, muito tempo. Muito. Num. Às vezes dia inteiro, às vezes eu paro Em um só. em um só. É bem uma metáfora assim com a vida, né? Tem que ir devagar e sempre, não adianta ter muita pressa, né? Mas você é uma pessoa ansiosa ou Não costumo ser, não. não? Não. Tem momentos que me deixam mais ansiosa, mas eu normalmente eu sou mais tranquila assim. É que às vezes Acho que sai. não, nem poderia trabalhar com Não, mas isso assim. justamente talvez você buscasse isso para se equilibrar, entendeu? Ah, sim. É, poderia ser uma maneira de terapia, né? É. E a escolha de morar nesse lugar maravilhoso aqui, como é que foi? Ah, acho que desde sempre eu quis sair de São Paulo. Então, quando eu tive a primeira brecha, eu saí, porque não, morar num prédio e não ter um quintal, pra mim é bem difícil assim. Mas você se sentiu algum medo, algum receio? Não, Não. não. Assim, eu já tive várias experiências, não de morar, mas de ir viajando pelo Brasil, por lugares aqui da América Latina, antes de eu ir viajar para Europa, né, para França, para Marrocos, para África. Antes disso, eu viajei muito pelo Brasil e fui buscando essas experiências aqui, contatos com pessoas em tribos indígenas, contatos de permacultura, de plantas medicinais mesmo, enfim, de várias coisas da vida, né? Fui me buscando até eu entender o que que eu queria. E aí com esse fui para Amazônia, fui para vários lugares. E aí eu comecei a entender que tinha algum elo perdido aqui nessa história da construção. Mas aí Porque você já era arquiteta. já era Você arquiteta. já tinha feito a opção. Sim, mas desde a época da faculdade eu já era focada mais nessa parte de sustentabilidade, de ecoconstrução. Eu já tinha me ligado que não era aquele mundo que eu queria da arquitetura convencional. Mas a faculdade não me dava isso. A faculdade não dá. Não Você dá. fez Dá qual? pouca coisa de sustentabilidade, mas mesmo assim é um pouco daquela sustentabilidade comercial, né? Que você paga não sei quanto para fazer um curso de super tecnologias que se diz ser sustentável, mas a que preço, né? Da onde vem tudo isso? Então, Não atraiu. não me correspondia muito. Tipo, eu Mas qual a acho. faculdade você fez? Belas Artes. Que já é uma faculdade mais, assim, mais artística, voltada para isso. E era a parte que eu mais gostava também. Era essa parte que era mais aberta, assim, né? Da arte. Tinha canteiro de obras também, então gostava bastante. Mas o que que você tá pegando aí no copo que eu vejo você botar o dedo aí? O que que é? É a argila. Que quando eu vou alisando com a bola, com o atrito, a argila vai ficando grudada aqui. E é essa argila que eu vou usando para tampar os As buracos. irregularidades. Ah, tá. Porque a terra, ela sempre tem um pouquinho de pedrinha, Sim. a terra no geral, né? Quando você pega uma terra, enfim, cava um buraco, pegou uma terra, ela tem pedrinhas, micropedrinhas, e a argila, ela é uma partícula muito fina, muito fininha. E ela que vai tampando Esses esses buraquinhos. buracos. A pedra, na verdade, ela incomoda. Chega um momento que ela incomoda aqui. Mas e se você separasse por decantação? Sim, tem vários processos. Ah, tá. Mas é que é um processo mais demorado. Aí eu Então. faço assim. Tem Tá. vários processos, né? Assim eu faço prático e. E você E eu vai. peguei uma peneirinha aqui também, que ela me tira Essa aqui, uma argila, uma né? terra bem fininha. Tá. Essa aí, né? É. Isso. Uma terra bem fininha. Aí eu vou, quando eu preciso, eu vou peneirando. Mas você passou nessa peneira, essa terra que você está usando? Não. Não, essa é uma Nessa não. peneira mais grossa, mas eu ainda não preciso dessa terra tão fininha. Só quando vai chegando mais perto do acabamento. Ah, tá. Aí que você, a última camada você coloca com. É. Tá, entendi agora. Só a última camada que é de.
de argila mais purinha, né? O que Sim. você tá colocando Isso aí aqui é agora? uma areia bem fina. Podia ser uma areia um pouquinho mais grossa, mas sem pedras. Porque quando ponho areia, eu tô ajudando ela a secar. E ficar mais forte, consequentemente, né? Se formos pensar assim numa escala de reboco, um reboco com areia, ele também é. Ele é forte porque ele ocupa os ocos, os espaços do revestimento, vamos assim dizer. Porque quando você olha em escala microscópica, tem uns espaços que ficam, né? Quanto mais tamanhos diferentes de partículas a gente vai agregando, mais resistente ele fica, porque ele não deixa espaço. Sim. Então, se eu ponho uma areia fina, uma areia média, uma argila, vários tipos, eu tô a serragem, enfim, várias coisas eu tô ocupando esses espaços. E também tem coisa de dilatação diferente, né? Sim. Aí. E não vai deixar dilatar, porque ela tá. Por isso que também é bom deixar de molho, porque daí, na verdade, ela já tá trabalhando. Quando eu vou pegar, ela já tá trabalhada. Ela não vai trabalhar na minha estrutura. Aí vai chegar uma hora que ela vai falar pra você, para. Sim. E você vai deixar ela descansar para secar um pouco. É. E pegar outra hora. Sim. E é Isso é. tudo a porcentagem também. Se eu ponho muita água, eu não consigo nem fazer Nem isso. fazer isso, é. Eu tenho que deixar ela de um dia pro outro secando, que às vezes também É uma opção. uma opção, né? Tem várias maneiras de fazer, né? Não existe uma maneira única. Depende da terra, depende do processo, das ferramentas que você tem. Aqui, no fim, a gente tá adaptando bastante por causa da quarentena, é o que tem, né? E essa terra você pegou onde? Essa terra eu peguei aqui embaixo mesmo, mas eu tô sempre experimentando assim Isso aí já é mais macio, tem a borda mais arredondada, é isso? Sim. É que o legal é quando ela é mais abertinha, assim, porque ela tem uma superfície de contato com a. Maiorzinha. Eu faço menos esforço. É. E ela tem mais contato. Tô começando a entender isso aí, né? E depende do material que ela é feito, também tem a ver, né? Ele age diferente com a terra, né? Com as partículas. Posso tentar um pouquinho da outra. Você quer fazer com a outra agora? Caso É, tá seca? vamos ver. Acho que ela já tá bem seca. Eu vou tentar molhar ela um pouquinho. Ah, tem que molhar? Cuidado. É porque ela tá muito seca. Já tá dura, então ela já passou do ponto. Nossa, é bastante água essa cor. Ela já tá dura, dura, dura. Eu nem dei muita forma nela, porque perdi o ponto dela. Eu fiz e deixei. Mas eu tinha que ela tinha que estar completamente redonda. Na verdade, você pode até emergir na água e deixar um tempo. Ah, é? Porque ela tá dura, completamente seca. Então ela vai pegar a umidade não só na superfície, mas lá dentro também. Sim. Senão eu não consigo movimentar as partículas, que eu preciso que a argila se movimente também. Aí você já escuta a areinha, né? É, tá vendo a diferença do som? Isso é legal também, que é uma coisa bem característica dos processos dela. É esses ruídos. Porque, por exemplo, quando faz isso e tá ela quase seca, talvez não seja bom, porque você tá justamente tirando a areia e faz com que ela abra buracos. Agora, pra mim, não importa muito, porque eu não tô tirando o brilho e porque ela não tá completamente redonda, então eu preciso ajeitar ela mesmo. É, mas na hora, mas na hora que final, eu... não pode não fazer esse pode. Barulho. Mas você não vai conseguir dar brilho nessa aí agora. Pode ser? Pode ser, vamos ver. Pelo menos uma cara mais polida. Vamos ver se eu consigo. Uau. Talvez a gente deixe ela descansando aqui um pouquinho, faça outra coisa, daqui a pouco a gente filma de novo. Você que sabe. Se você quiser parar, a gente mostra agora as suas técnicas de revestimento, acabamento, né? Sim. E talvez. Eu só vou tentar dar um primeiro preparo aqui nela, senão eu não vou conseguir chegar no brilho, não.
Mas você mexe com técnicas de construção também, né? Sim. É, eu iniciei, né, nas técnicas de construção, de pau a pique, de cobre, de Doble, adobe, taipa de taipa. pilão. E então, o pessoal pergunta muito, né? Como que aprende isso, né? Como é que foi o seu processo de aprender? Ah, eu fui me aonde que tinha, onde que eu sabia que estava tendo esse tipo de construção, eu ia. Mas Mas é o pessoal alternativo ou é construções já feitas que você foi lá querer saber sobre elas? eu fui nas duas, Nas nos duas coisas. dois, porque eu tenho uma necessidade investigativa, como eu te falei. Então eu preciso saber aonde que vai chegar, né? Não é só você me falando que é assim e pronto. Então eu preciso saber que eu vou conseguir aonde o resultado que eu vou chegar. E aí, mas aí, aonde, que fonte que você sentiu que você falou, ah, não, era dessa água aqui que eu queria beber? Então, quando eu saí do Brasil mesmo, que eu senti que era mais a minha praia, assim, que era mais o que eu estava buscando, porque lá você vê a ecoconstrução, que na verdade não é ecoconstrução, é a construção, né? De toda a vida, foi assim que se construiu. Então você vê isso, você anda na rua, você tá vendo, ninguém precisa ir num andar 200 quilômetros no meio do mato, numa casinha escondida, ou sei lá, hoje em dia tá mais comum, né? Mas, enfim. Vou procurar um pau-a-pique, um adobe, né? Entendeu? É isso. E muita gente sabe, ah, quando era antiga, quando não sei o que lá, eu passava cal pra. Quando morria alguém, falava, ah, eu passava cal pra eliminar as bactérias, encalava pra. Então, cada lugar que você vai, você aprende, às vezes, com uma pessoa que nem trabalha com isso, que faz parte do dia a dia deles. Quando eu fui pro Peru, você andava passava com o carro na estrada, tinha um pessoal amassando barro e fazendo adobe. Eles não estão fazendo um curso, eles estão construindo a casa deles. Então, isso é uma coisa normal, não é É do dia a dia do dia a deles. dia. Isso que eu sentia falta. E isso não foi só no primeiro mundo, você viu no terceiro mundo No também. terceiro mundo. Nossa, no Peru, na Bolívia tem muito isso, né? E aí, você já conseguiu começar a trabalhar com isso, botar em prática no seu trabalho mesmo, profissional? Eu voltei para fazer um trabalho com tribos indígenas na Bahia, mas trabalhar com índio é sempre um processo, né? Que é uma coisa mais lenta, eles têm o tempo deles, então. Era Pataxó, não? Não, era Tupinambá. Pinambá. É Tupinambá. Enfim, estamos em processo ainda de diálogo. E daí, nesse meio tempo, comecei a fazer outras coisas, não diretamente ligada à parte da terra, construção, coisas de jardim, jardim vertical. E estou fazendo um projeto também de um gatil. É um play para gatos, com pontezinha, coisa para escalada. Enfim, a criatividade é infinita. Desde de sempre eu fui criando muitas coisas. E até eu chegar na arquitetura, fazia muitas muitas coisas plásticas, assim, Ah, você já fazia antes. artísticas. Aqui, por exemplo, essas luminárias, todas as luminárias da casa fui eu que fiz. Ali dentro tem um baú de janelas venezianas reutilizadas. Tem essas mandalas. Enfim, de tudo um pouco. Mas é a arquitetura mesmo que me. Essa bancada aqui mesmo, a gente que fez aqui para trabalhar com madeira, que está meio coberta aqui. Mas era a maneira que encontrei para ter uma firmeza Apoiar as para madeiras. apoiar a ferramenta presa. Então aqui é põe a tico-tico ao contrário para cortar, do outro lado parafusa a furadeira para furar e também para lixar. E esses São tão blocos dois. Três pallets encaixados. reaproveitado, né? E aí, você vai dar um tempo nas bolas agora? Vou, No vou. dorodango, né? Sim. Ok. Deixa eu lavar minha mão aqui só. Beleza. Eu queria que você mostrasse isso Vou aqui, mostrar. que tá atraindo muito meus olhos. Sim, já. Isso são técnicas de revestimento e pintura?
Não. Na verdade, a pintura é só uma camada superficial, né? O revestimento tem uma espessura. Então isso é pintura. Não, esse é revestimento. Esse é pintura. Essa é pintura. Esse é Bom, pintura. então explica aí, vai. Deixa eu Porque a parar de falar. pintura você faz uma mistura líquida e pode usar um pincel, uma brocha, enfim, e pintar. O revestimento você precisa de uma mistura sólida. E aí você faz camada sobre camada sobre camada. Mínimo duas, três. Na verdade, se diz fazer três, porque uma seria a camada de agarre, né, de preparo, de isolar a parede do tempo. A outra seria a mais homogeneização. E a última seria a camada de finalização, que você, e tudo com cada vez com espessuras menores, né? E a última seria a finalização, que aí você dá o efeito que você quiser. Pode ser um efeito brilhante, um efeito fosco, desenhos, esgrafiado, enfim. Nem precisa de pintura. Não, aí não precisa. Se você tem um revestimento, você não precisa de pintura nenhuma. Você pode optar, né? Ou você faz o revestimento ou você faz a pintura. Tá. Aí é de gosto, né? Ou de necessidade, porque, por exemplo, se você tem um lugar, uma parede muito quente, e você quer criar uma barreira de proteção térmica, por exemplo, seria legal você fazer um revestimento, porque você cria uma espessura e demora, faz com que o calor demore mais tempo para entrar. É, Sim. funciona como filtro de barro, por exemplo. Você tem sempre água fresquinha ali, né? Na construção, uma casa inteira de barro, melhor, né? Mas se você tem uma casa de cimento e faz um revestimento de terra, já melhora termicamente Isolamento, o né? seu isolamento, né? A sua seu Temperatura. ambiente. É. Legal. Isso aqui é o que? Esses menorzinhos aqui, esses quadrados. Esse aqui são azulejos. Deixa eu pegar um aqui pra. Foi testes, né, que eu fui fazendo pra. Mas é azulejo poroso, então. Não. Não? Ué? Como é que ele é originalmente? Ele é originalmente assim, ó. Então ele é liso, ele tem, é cerâmica mesmo isso. Cerâmica lisa, assim mesmo. Aí desse lado deu uma primeira pintura com água de cal. Depois eu fiz uma capa de agarre com uma argamassa de cal e areia. E aí eu fiz essas ranhuras para Segurar. preparar a superfície para as próximas camadas. Então você não usa a face lisa, você usa outra. É, aqui não Ah, gruda. e você usa esses azulejos para quê isso? Para provas, testes. Ah, isso é para teste. É. Ah, tá certo. Entendi. Por exemplo, se alguém me pede, né, um tipo de revestimento X, ah, eu queria testar tal cor, ou quero fazer de tal terra. Aí eu venho, faço esses testes para ver como que ficaria, mostro para a pessoa e aí ela me diz Entendi. que. Isso que você faz funciona numa parede tanto de convencional de cimento como numa de terra. Sim. Tá. O que depende, tudo que o que depende é o preparo da superfície. Como Claro. você vai preparar? Se você sabe que é cimento, talvez você precise fazer um preparo, talvez não, você precisa fazer um preparo diferente do que uma parede de terra, do que uma parede de cal. Sim, Então tem que criar camadas que entrelace uma a outra, porque senão descola, porque é uma coisa diferente, né? Um organismo diferente no que já está ali, né? E você percebe assim que numa parede convencional de cimento, o fato de você fazer esse revestimento com isso dá alguma mudança térmica no ambiente? Sim, Só essa camadinha já dá. Olha assim. com certeza, Legal. pelo que eu falei agora há pouco, né? Porque ele Sim. cria uma barreira, né? Porque a térmica tem a ver com a espessura também da parede, né? Quanto mais larga, Isso mais é. tempo demora para passar o calor e para entrar e para sair. Mas também tem a ver com o material que você usa. Né? Se é uma cal, se é uma terra, se é pedra, se é cimento. Cada um tem suas especificidades de térmicas que. O pior seria o. Não precisa falar, né? É.
Tá bom. Legal. E essa cor assim, é composta xadrez, você consegue? Não. Como que é? Também, mas essa aqui específica foi com um pigmento que eu comprei no Peru. Mas é feito do que isso aí, esse pigmento? Ele é mineral. Ah, é? Bom, tem variedades, cada uma de um tipo. Esses aqui são meus pigmentos do Peru. Esse é de uma planta, esse é mineral. Cada uma é de um jeito, é um outro estudo aí, mais profundo. Mas é tudo natural. Tudo natural. Então é pedra moída, seria? É. Pode, deve ser. É pedra, tem alguns que são Tem uma plantas mesmo. planta, Por tá. exemplo, essa planta que a gente tem aqui, essa, como é que chama? É que agora tá sem flor. Mas a íris, ela dá uma A florzinha íris. roxa que você consegue extrair um pigmento. Ah, eu sei É qual que que tem é. pigmentos que eles não duram muito na parte exterior. Quando Sim. é mais orgânico, é mais É. complicado de trabalhar, assim. Se usa mais para Interiores. interior. Tá A não ser que certo. você faça uma tinta específica, né? Mas é esse aqui que eu usei ali. Só que ficou bem clarinho Você porque. diluiu com Não, por causa da cal mesmo, que como a isso. cal é branca, ela puxa Clareia, né? pro branco. Então, mas essa aqui é a cor Nossa, é original. linda, É né, essa linda. cor. E Olha é só. super forte esse pigmento aqui. Você pinta na mão, você não tira mais. Escuta, mas por que o Peru? O que que tem lá que você... Ah, eu adoro, sempre gostei da cultura maia, dos astecas, dos incas, que Não, tem mas aqui naquela no Brasil não região. vende isso? É isso que é questão. Não tem os países? Assim, pigmento natural. Pô, assim, Não. desconheço. Talvez tenha, né? Assim, talvez ali mais pro Pará. Mas eles são mais focados nas plantas. Bom, foi lá que você achou, né? Não foi pra aquele lado, mas lá mais pra cima, né? Mais pra cima, Mas dá. não tem. Eu acho que até pela cultura construtiva, assim. Você vai no Peru, no meio da rua. Claro, não no meio da cidade, em alguns lugares. Eles têm várias panelas de barro assim, e cada uma com uma cor desses pigmentos, assim você imagina. Verde, rosa, fala, nossa, que é isso? Eu, curiosa do jeito que eu sou, vai perguntar, ah, é pigmento. Aí, nossa, não podia deixar de trazer um pouquinho pra mim, né? Mas então eles compram em Eles armazéns, extraem, eles têm esse conhecimento, né? eles processam, é o povo que processa isso? Ah, então é Eles isso que eu fazem queria tudo, saber. por isso que eles tingem aquelas palhas, fazem a cestaria, eles tingem tudo naturalmente. Eu já Os índios vi. nossos também aqui no Brasil, eles também fazem isso, só que eles não têm tanta variedade, acho que de De cores. cores. Não sei se é por causa dos minérios que tem aqui ou se é por causa do conhecimento, mas lá eles têm as cestarias tudo tingida Mas é naturalmente. qual, na parte mais amazônica do Peru? Não, é pra cima de Cusco ali? Não, no sentido de Machu Picchu, tem uma cidadezinha Tem. chamada Pisa. Ah. É bem pequenininha lá. Foi Ali lá que eu você. vi a primeira vez. Aí tem essas feiras de fim de semana, enfim. Aí tem de tudo, você Você vê. acha isso nessas feiras? Isso, acha. Que É, eles legal. sentados no chão, esticam um pano e com um monte de panela de barro, de recipiente cheio de. E eles vendem para eles mesmos usarem no dia a dia deles. Também. Também, ou para turista, igual. É. Assim, no caso eu comprei amostras pequenas, né? Então é mais para turista, porque tem um pouquinho em cada pacotinho, mas pode comprar grandes quantidades, né? Que legal. Essa E é parte. legal porque veio explicado, né? Quando você compra sozinho, não tá. Você pega um saquinho, mas esse, como era pequenas amostras, estava explicando, né? Qual pigmento era extraído da onde. Ah, é? É. Ah, mas então Assim, já é tava, pra. não tinha explicado. Assim, foi assim, cavei um buraco e achei. Mas era assim, por exemplo, esse aqui tá falando. Mineral, verde turquesa, mineral. O outro, girassol. Então, se eu busco um trabalho mais aprofundado de cada pigmento, fico mais próximo de encontrar, assim, né? Que legal. Qual que é a resposta. Bacana. Mas é um mundo, outro mundo, né? Estudar pigmentos e cada coisa que você vai entrando tem mundos. E os outros do bloco ali que você está fazendo é com terra agora. Então, aqui eu É peguei isso? uns blocos que eu tinha aqui em casa mesmo, de cimento, até também para mostrar como funciona no cimento. Esse é só com terra. Esse é só com terra. Esse ainda tá Também úmido. molhadinho. Ele clareia um pouquinho quando seca, é isso? Não muito, viu? Não? É que esse aqui tá mais claro porque ele é terra com cal. Ah, tá. Então, por exemplo, você vai fazer uma parede.
de cal, você tem que fazer uma camada de cal, depois uma camada de terra e cal. Você quer dar um revestimento de terra, uma camada de cal, uma camada de terra e cal, aí a última você pode dar só de terra, por exemplo, se Tá. for uma interior, né? Então, quando eu cheguei aqui, você imediatamente você já me falou que essa parede que está aí atrás de você ela é pintada com terra e ela tá com essa cara há 4 anos. Desde 2016, 4 quatro anos. anos. E aquela barrinha que tem ali do lado é cal. Também tem cal, mas ela é argila branca. Ah, é argila É branca. argila Isso, você me branca falou, é. e essa é argila dessa cor terra. Então, essa casa aqui vocês já pegaram ela já construída com bloco, como que era? Cimento. É cimento, né? E tinha dado uma pintura de cal, acho, dessas Alguém pinturas deu uma pintura de bem. cal. E aí você já quis botar sua cara na. É. É. E aí, como é que foi assim? Você fez algum teste ou você já. Eu fiz vários testes, na verdade. E fui desenvolvendo, né? Até eu desenvolver uma tinta que eu achei que era legal, assim. E a primeira vez que eu pintei, ela descascou inteira, né? E aí eu fui estudando, pensando por que que tinha descascado, né? Porque não adianta você. Descascou, não dá certo. Né? Por que que não deu certo, né? O que que será que fez com que não. Tem que fazer um estudo, desenvolver uma pesquisa para entender como fazer dar certo, porque dá certo, já deu certo em muitos lugares, né, do mundo, né? Então aí eu fui estudando e eu cheguei à conclusão que era porque tinham pintado com cal antes a parede. E o cal meio que E aí o solta no cal cimento criou uma barreira para para a aderir, terra. né? É, Para porque eu aderir. tenho, são dois materiais diferentes, eu não consigo unir dois materiais diferentes assim. Então, na minha tinta eu coloquei um pouquinho, na próxima vez que eu fui pintar, eu coloquei um pouquinho de cal, só para fazer essa aderência, para ter o seu elemento reconhecido e a parede agarrar melhor. E aí, agora é essa parede aqui que a gente tem, aqui tá até sujei de cal um pouquinho Escuta, mas o esses que que dias. tem? Tem água, tem cal e tem terra aí Tem água, nessa tem tinta. cal, tem terra, Mais alguma coisa? ah, tem muita coisa, tem Tem mais. esterco. Esterco. Tem água de cinza, tem. Mas essas coisas, por exemplo, esterco, água de cinza, de onde você tirou que isso é bom para De revestimento? pesquisas, né? De procurar como que foi feita a construção, como que as pessoas fazem revestimento, como que as pessoas criam produtos de terra, né? De construção. E aí eu fui pegando vários elementos que eu já tinha lido que eram interessantes, que tinham resultado, e fui fazendo criando essa fórmula, né? Você chegou a colocar cola branca também nisso aí? Não. Tem um pouquinho de cola branca. Nessa tinta É. tem. Tá. Mas é uma porcentagem muito menor do que como costumam fazer, muita gente faz só a terra com cola branca, que funciona em alguns lugares, em outros lugares não funciona. Depende da terra, né? Depende É. da base e tudo. Tem gente que faz cola com polvilho também. A primeira que eu fiz, Não deu muito não deu certo. muito certo. Mas aí também é de experiência. Tem lugar que dá certo, mas essa foi a que melhor reagiu com o tempo também. Porque dá certo, mas dura 6 meses, é uma coisa. Dá Já certo, mas dura um modifica. ano. Essa aqui tá durando 4 anos. É, acho que é uma resistência bem grande, até perto das outras tintas convencionais que a gente tem no mercado, né? Pois é. É assim, com certeza. Olha aqui, porque aqui bate água, né? É. E olha aqui, ó. Pois é. Tá. Não Não, e tem. essa é a parede que bate mais E não tem água, nada. que bate, que chove muito, Não tem chove até aquele. de diagonal. Não tem aquele mofo, Não aquela. tem nada. Até Gente, por tem isso, porque a zero. terra ela é transpirável. Então ela não absorve a umidade e fica com ela. Ela fica, absorve e Vem o sol, solta e solta. transpira. Que legal. Você tem lembrança mais ou menos das proporções, assim, por alto? Eu tenho tudo anotado, mas assim, De dizer cabeça você proporção não não. lembra. Mas tem muitas coisas, né? Tem muitos elementos, né? Nessa tinta. Água de cinza você Eu deixa. deixo fervo. É Ah, como você ferve sabão, né? pro Da sabão. filmagem aqui. É. É, então você ferve a cinza. Sim. Eu fervo e uso a água, né? Depois você filtra.
É, uso só a água. A cinza eu não uso. E o esterco? Porque o esterco tem partículas, né? Sim, Como é que eu você faz? misturo com a terra e deixo decantando por uns 15 dias, assim, no mínimo. Que daí ele já vai trabalhando anteriormente e já vai ajudando a terra a Ele soltar as decompõe partículas também, de né? argila. O esterco acho que decompõe. Sim. Então você deixa o esterco decompondo com a É, ele terra. vai criando o processo de Decompondo. fermentação ali, né? Sim. E é, cubro tudo, né? Não deixo aberto, porque também vem É. os cheiros, né? Quem Sim. tem problema com Cai isso, né? bichinho. Mas depois a pintura não cheira nada. Tipo, é assim. Se É aplicou com o mais quê? Com brocha? com brocha. Não, com brocha não, com rolo. Com rolo? Olha só. Eu achei que como Com foi. brocha foi mais pra pintar os cantinhos, assim, né? Que é mais Onde não difícil. chegava. Mas então ela fica bem homogênea e não tem problema para É, passar. eu consegui chegar nessa textura. Porque eu filtro ela bem. Filtro com peneira, depois uso um filtro mais fino. Pra conseguir tirar esse leite, né? Sim, aí você filtra com pano, Com pano. com pano. É, tipo um pano que não passe partículas grossas, né? Sim, é. Pode ser até esses panos esses sacos, de repente, né? E você lembra quantas mãos você deu? Eu dei uma primeira que foi só pra cobrir, mas deu um efeito que, por exemplo, tem gente que acha legal, porque fica meio Sim, desigual. transparente e tal. Depois, eu acho que eu dei umas quatro demãos. Quatro? É, porque a primeira foi pra. Porque como eu tirei, depois dessa primeira vez que eu não gostei do resultado, eu passei uma VAP, tirei tudo, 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 Ah, o que não deu deixei certo. no cimento, e aí que eu fui pintar. Então, essa primeira camada praticamente foi absorvida pelo cimento. Não tinha nada pra. O cimento super poroso, não tinha nada pra. Nenhuma resistência. Então, essa primeira mão foi quase que um fundo preparador, assim como Sim. se diz no mundo da pintura. Então, aí depois foram, posso dizer que foram três demãos, que a primeira foi o fundo preparador e as outras. Mas isso para deixar bem homogêneo, assim, sem marca, né? Porque até que é uma tinta razoavelmente grossa, né? Então, às vezes você passa o rolo e fica uma marca, então você tem que ir ajeitando, né? Mas Mas você não tem poderia ter deixado dificuldade. com menos demãos se você não Poderia quisesse essa ter. É, porque eu quis fazer uniformidade. uma coisa bem consolidada mesmo. Porque quanto mais. É igual o reboco, por exemplo. Quanto mais consolidado, menos buracos, né, tem e mais possibilidade dele resistir mais tempo, né? Sim. É, mas pela espessura ele poderia tender a rachar, né? De repente ou não. O reboco, você diz? É. É, claro, não tem a ver tanto com espessura, tem a ver com camadas de reboco. Porque, por exemplo, faz uma Ou aquela coisa primeira que você falou de. de um e meio, depende, né? Depois você vai diminuindo. Faz a próxima com meio, a última faz com milímetros de só para selar mesmo. Até porque quando acontece alguma coisa que tem um problema com esse revestimento, você perdeu a primeira camada. Você não está danificando a sua construção. Você vai lá, refaz e você tá tranquilo quanto à sua construção. Então, o reboco serve para proteger a construção, né? Ele cria essa camada protetora. Então, sua construção nunca vai estar. Por isso se faz três mínimo, porque o primeiro protegeu, o segundo deu uma camada de regularização e o último dá o acabamento. E Sim. aí nunca chega a atingir, porque se você faz só duas. Se você danificou a primeira, já está quase danificando a segunda. Então, o Marcelo, você trabalha com isso, né? Você quer divulgar o seu contato agora para as pessoas saberem, procurarem você? Isso aí é uma coisa que você gostaria de fazer Ah, acho que profissionalmente? pode ser interessante. Fica na descrição do vídeo, que aí a Pode ser pessoa melhor. clica e já vai direto. Tá bom? Então, Marcela, mostra pra gente o que mais que você tem como trabalho profissional, para as pessoas ficarem interessadas no seu trabalho. Claro. Porque eu já gostei muito disso que você já falou aí Sim. da pintura na parede, né? Pela própria pesquisa, pela natureza do material que você usa, né? E pela beleza estética e durabilidade, Sim, né? visivelmente Visivelmente dura, né? Dura, dura e a coisa que eu mais achei legal foi isso aqui, ó. Parede normal sempre tem Uma aquele umidade de pretinho rodapé. embaixo. E essa aí não tem. É porque o cimento puxa por capilaridade.
Na verdade, a umidade vem da fundação, né? Se você faz uma fundação bem feita, Ah, mas então tem isso também. tem. Deve estar com o baldrame bem Não, eu isolado. não sei se é tão bem feito assim. É. Eu acho que tem a ver com a pintura também. Que antes tinha uma umidade. Tinha. Tinha uma certa umidade. Que legal. Maravilha. O que que você queria mostrar agora? Bom, tem Nós esses terminamos de falar revestimentos. dali dos cimentos? Não. Esses daqui eu não sei, acho que a gente veio pra cá, né? É, eu acho que a gente não falou muito, não. Então fale. Porque você sabe as coisas, eu não. É, não, claro. Pronto. Deixa eu pegar ali a pedra, que eu acho que aqui talvez eu consiga dar um polimento já. Eu até deixei uma massa preparada pra gente. E na verdade também é um desafio meu, é os materiais. Essa aqui é a massa que eu deixei preparada, ó. É cal com pigmento, mas ela ficou meio escura porque eu misturei com terra e fui pondo pigmento. Não consegui É uma deixar. alquimia esse negócio, É, né? por isso que é legal entender de química, né? Mas é um desafio para mim porque muito do que eu aprendi lá é muito diferente aqui. Por exemplo, a cal que eu trabalhava na Espanha, a cal que eu trabalhava na França, em Marrocos, É diferente. é completamente diferente dessa cal daqui. Então tem que Experimentar redescobrir localmente, muitas coisas. caso a caso. Lá a gente apagava cal na obra, né? Cal chegando a mais de 100 graus de temperatura, aquele calor, né? E aí tem que deixar, um processo que tem que deixar alguns dias, aí ela vira uma pasta, e é essa pasta que você usa, né? Eu até agora não conheço aqui no Brasil. Tem muito no México, tem na França, na Espanha, tem muitos fornos de cal, que eles queimam naturalmente, artesanalmente, monta pedra por pedra, empilha as pedras da própria cal de uma maneira que monta um forno, põe fogo, fica lá muitos dias queimando, depois que sobra vários tipos de cal. Eles separam essas pedras e aí formam vários tipos de cal. Lá Legal. tem indústrias que só fazem isso, indústrias assim, pessoas, né, que queimam. É bem, bem interessante. E aí é todo mundo, né? Que eu estou tendo que redescobrir e fazer novas experiências para ver, Adaptar para daqui. adaptar. Até estou buscando aí esse lugar que eu consiga encontrar essa cal como eu usava lá, né? Isso é uma pedra que você tem na mão. Isso é uma pedra. Essa pedra veio de Marrocos, que eles usam para fazer o tadelak, que é essa técnica de revestimento transpirável, né? A base de cal. A base de cal, que ele é usado nos hammams, que são os banheiros, as saunas marroquinas, fazem piscinas, revestimentos lindíssimos, brilhantes ou não, mas o que chama muita atenção é eles serem muito brilhantes de você, né, como essa bola não é de cal, mas a impressão é essa, assim, Que tá queimado, né? Uma coisa de meio você ter um cerâmica. espelho. Um espelho. É, você vê como se fosse um espelho, assim, porque você vê o revestimento, mas você reflete. Sei. Cara. É lindíssimo. Tadalaki? Tadelaki? Tadelak. Tadelaki. E aí esse é o processo que eu tô fazendo aqui, ó. Eu tô no ponto de dar o brilho. E para dar esse efeito, você tem que usar essa pedra, que é um. É É que isso? tem a ver com. Não precisa ser essa pedra específica, mas precisa ser uma pedra rígida. Que tem a ver com você, o atrito e você massagear. Você espalha as partículas e vai reorganizando elas. E o calor e o atrito vão que fazem o brilho, né? Mas lá em Marrocos e nos outros lugares que eles fazem esse revestimento, eles usam o sabão que a gente não tem aqui, que é o sabão negro. Que ele é feito à base do azeite de oliva. Na verdade, das cascas da oliva, da azeitona, né? E também é um outro desafio, né? Encontrar um sabão que dê um resultado. Mas espera aí, eles usam esse sabão para colocar aí Sim. nessa hora? Sim. Para dar o polimento. Depois, assim, faz um pouco assim, massageia um pouco com a pedra. E depois põe um pouco de sabão e massageia de novo.
Mas você tentou fazer com sabão de cinza, é isso ou não? Então, eu não tentei, mas eu pensei em tentar. Mas você sabe qual que é a base que eles... Porque ele é mais oleoso, né? Eu pensei também. Ele é? Eu pensei isso, que seria uma boa. Até ia comprar o sabão de cinza Compra da Margarida. Da Margarida. Porque a dona Cida, ela já tá fazendo líquido. Ele não tá tão escuro mais. E o que usa lá, o sabão negro, é um sabão em pasta. Então, o dela fica meio assim mesmo. E ele é legal porque ele é muito oleoso, por causa que é feito com azeitona. E é ele que dá essa última camada impermeável, né? Que seria a transpirável, que não deixa a água entrar. Ele faz essa selagem. Muito legal, né? Por isso que é muito importante assim, não perder esse sentido de busca, de pesquisa e sair, né, viajando e aprender mesmo com as pessoas que fazem isso assim sempre, né? Que fizeram, que tem a cultura de fazer, né? Pois é, porque ainda tem muita gente usando essas técnicas tem ancestrais, muita gente, né? A gente que acha que o mundo do cimento, né? Não é, tem muita gente. No mundo tem muita gente, mais gente que vive em casas de terra do que vive em casas de cimento. Tem? É? Uau! É, a África, praticamente toda, todo mundo mora em terra. Na China tem muitos lugares que as casas são de terra. A própria muralha da China, boa parte da muralha é feita de terra, de taipa de pilão. Mas muita gente não sabe disso. É, eu era um que não sabia. Eu pensei que era só pedra ali. Pois é. Na França mesmo, muitas casas são de terra. Tem muitas casas de pedra, mas muitas casas de terra. E diversas tecnologias que variam conforme a região do país. Então, você vai pro norte, assim, na região da Bretanha, é mais cobre. Até pela própria terra que eles têm lá, que é muito argilosa. Eles têm até uma técnica específica de cobre, que é... Então, ele tem que botar dentro de um saco, é isso? Não, esse é o super adobe e o hiper adobe. Qual que é o cobre? O cobre é a própria terra que você faz como se fosse bolas ou pães, enfim, varia o nome, e vai montando um muro. Né? Vai, faz uma base, vai com montando palha e dentro. Vai. É. Hã? Sim, mistura a massa com palha, com areia, depende do tipo de terra e da. Mas então, mas usa o cobre quando é muito argilosa e racha demais a terra, é isso? Não racha. Não racha? Não racha. E por que que eles usam o cobre? A palha é usada para isso, para evitar as fissuras, isso, né? Isso, é. Só que ela não pode ficar exposta, então sempre precisa de um revestimento, senão ela começa a apodrecer. E tem que tomar cuidado para ela não... Porque sempre a palha, muitas vezes ela vem com as sementes. E a terra molhadinha é um campo... Ela brota. Uma brota. Aí se brota, vira semente e começa... Cria raiz, aí vai arrebentando. É, aí já vira orgânica, não é mais... Então, e na França tem, varia, né? E eles têm lá essa técnica específica de cobre, que tem a ver, que ela, eles fazem como se fosse tijolos, assim, né? Espalha o cobre, pisa e tal numa placa, corta em pequenos tijolos, pega com um garfo de agricultura, porque lá eles têm muito, são muito ligados, assim, à construção na agricultura, eles usam muito as mesmas ferramentas, assim. Muito, é bem interessante. Muito das ferramentas da agricultura também são usadas na ferramenta da construção, porque eles mesmos que faziam as casas deles, era o que tinha ali, eles pegavam já e usavam. E aí essa técnica, você usa o garfo, pega o tijolo e joga lá pra cima, né, em quem tá no muro. Então, pra a pessoa pegar já. É. Você viu aí, isso? Fiz, participei, tem um Nossa. Vídeo que depois te mando. Ah, manda é esse vídeo, legal. Gente. E a gente fazia, você fazia assim, cortava em tamanho do tijolo e pegava esse garfo e jogava lá pra cima. E aí todo mundo muito alegre, feliz, trabalha assim, com alegria, né? Pois é, construção com terra é sempre diferente. É motivo de festa. Por que será, tem até né? Até uma vez que a gente, um amigo que era músico, foi lá participar só por curiosidade, né? E aí ele ficava tocando sanfona enquanto a gente ficava trabalhando. Tem gente que ia reclamar, mas pra mim é bom, porque cada um tem seu papel, né? E ele era músico, tava dando alegria pra todo mundo. A reclamar porque ele era cigarra. É, teoricamente, né? Mas acho que cada um tem seu papel. A gente não pode ficar cobrando nada de ninguém, né? No fim. O que seria de nós se não fossem os músicos também, né? Música é muito bom pra gente... relaxar, enfim. E aí ele ficava tocando sanfona e a gente lá trabalhando e dançando e pisando, né? Porque no ritmo da música e tal, legal. Bem legal.
E aí essa construção são esses tijolos e tem uma maneira certa de colocar. Vai colocando eles inclinados, né? Começa do canto, porque ele não é feito como o cobre, que ele não tem a, como é que chama em português? A Falei. forma. Ele tem forma, esse é um cobre com forma. Então, você começa pela esquina e vai subindo em 45 graus, cada um de um lado, até chegar no meio. E aí você vai posicionando esses tijolinhos e é tipo uma terra mole, assim. Peraí, mas então isso vai formar a estrutura do telhado? Não, vai formar a parede. Mas Você como em vai levanta por 45 fiada, graus? você levanta a cada, sei lá, 50 centímetros é a altura da forma. É. E aí depois você passa essa forma para cima, e passa essa forma para cima, e passa essa forma para cima, e vai fazendo as camadas uma terrinha aqui. E vai fazendo as camadas desse tijolinho. E aí você posiciona ele a 45, escama de peixe que chama. Vai posicionando para dar uma amarração. Uma fileira você põe de um lado, outra fileira você põe do outro. Então quando você tira a forma, fica assim um desenho assim, Ah, tá, entendi. por causa Tá. dos tijolinhos. Uhum. E a parede fica lisinha e retinha, porque como você usa a forma, é diferente do cobre, que depois que você faz a parede, muitas vezes tem que passar a régua, tirar, né? Na maioria das vezes, que é difícil fazer uma parede de cobre no prumo, porque você põe a terra lá, ela. Amola, é. Então é bem legal essa técnica que eu aprendi lá com eles. É muito legal. É um cobre informado, vamos dizer. É. E com essa coisa de. É, não é exatamente porque tem essa especificidade de você fazer os tijolos mas é o mesmo tipo de massa, assim. Pode ser que é um cobre informado, mas não dá para generalizar porque senão as pessoas podem generalizar e fazer como se fosse um cobre, né? E tal, e não funciona assim, porque pode ser que desmorone, né? Porque ele não vai ter estrutura, não é só colocando bolinha de qualquer maneira, tem uma certa amarração. Então é importante fazer a amarração. Sim. E aí a gente fazia uma fileira a cada certo tempo, assim, não é? De um dia para o outro, precisa esperar Esperar secar. secar, né? Para ele aguentar É. E até. depois no final a gente andava um pouquinho por cima, assim, não muito, né? Mas um pouquinho só para Assentar. assentar. É no final de cada camada, né? Você É. fala. E aí lá na França é bem legal, eles têm várias técnicas diferentes que eu não conhecia. Tem uma que chama torchi, que é tipo o nosso pau a pique daqui, mas ele é bem mais assim, desenvolvido, né? Vamos dizer assim. Quando você olha para a fachada, você vê várias madeiras. Você já deve Você ter vê as visto, né? madeiras, Você vê né? É, as da madeiras e estrutura, né? tal, separadas, às vezes uns riscos e tal, umas cruzes, né? Uns É. X. Mas poucas pessoas sabem que isso é de terra, né? É feito de terra. E na verdade é isso, você tem essas estruturas e aí no vão delas, né? Normalmente são duas madeiras e você encaixa uma madeira no meio delas. E essa madeira, você enrola uma massa de terra com uma palha longa. Faz tipo um rocambolezinho. E aí você pega ela, encaixa aqui. Aí vem outra, encaixa, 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 encaixa até fechar. Fechou. Depois você Aí reveste. você vem com um revestimento inicial de terra. Depois faz um revestimento terra e cal. Depois um revestimento de cal. Ou muita gente deixa só na terra, mas assim que ficaria para as intempéries, né? Ficaria bom pro contato com a chuva, fica mais protegido. Tem mais alguma outra que você quer mostrar? Ou vamos insistir nessa aí para dar o brilho? Então, é que como eu estou fazendo o estudo da cal ainda, eu não sei exatamente que Quando, ponto que eu né? vou chegar ao brilho, porque normalmente com a cal que eu uso lá, eu faço isso em um dia. Uou. Aqui eu fiz essa primeira camada, aí eu fiz isso aqui ontem e ainda não tô sentindo que eu. Que tá no ponto. É. Também Posso porque eu não tenho. passar a mão aí? Pode, claro. Nossa, é super lisinho esse negócio. Parece um Deixa eu aquele ver esse ladrilho aqui. hidráulico. Deixa eu ver esse aqui também. Aqui eu bati sem querer, pus uma massa, não ficou igual às outras. Assim, se alguém te chamasse para fazer um trabalho, qual que seria o seu trabalho que você ia curtir mais?
para fazer? É. Uma construção ou um acabamento? Um revestimento? É que eu sou o tipo de pessoa que eu não sou parcial, eu gosto do processo completo, assim. Eu sou arquiteta, mas não gosto de fazer só o projeto. Se for me chamar só para fazer o projeto, posso até fazer, mas não vai ser o que mais motiva. Agora, fazer o projeto, fazer a obra, fazer Você um quer revestimento. fazer do começo ao fim? É, eu gosto. Eu gosto de ver crescendo, né? E se transformando, né? Com o tempo. Eu gosto. Mas e Mas assim? no momento eu acho que gostaria muito de fazer revestimento, porque eu tô com essa energia assim. E assim, um projeto urbano te encantaria? Gosto. Eu Gosta gosto. também? Gosto muito. Mas é o que me desanima do projeto urbano Tem as é regras de construção também, as não é normas. só as normas, é porque de natural é difícil você entrar no meio natural, no meio urbano. Como É, é? O que que primeiro você você vai ter que importar de outro lugar mais longe. Quando você está na roça, você já pode pegar o que tem em volta, né? Cavou aqui tem terra, né? É. Mas é Qual é o enfim. problema do urbano que você fala? Não, é mais trazer o natural pro urbano, né? Seria maravilhoso. É maravilhoso, mas é como que as políticas, né? Como os políticos aceitam isso, né? Não é muito aceitável, né? Pelas pessoas já, ainda mais pela política, né? É mais difícil de entrar nesse mundo, mas acho incrível, acho muito legal. Então é um Eu acho desafio que super você. importante, inclusive, o planejamento urbano para a qualidade de vida das pessoas na cidade, né? Porque hoje está todo mundo passando o que está passando em São Paulo, porque não tem qualidade de vida, né? Não tem natureza. Por mais que você veja árvores gigantes, muita gente de fora vem e fala, nossa, mas tem muita árvore e tal. A gente não valoriza isso, né? Mas ao mesmo tempo não tem áreas de desfrute você poder usufruir sempre. Ou você vai para o parque, ou você Ou vai para o parque, ou você sai da vai pra cidade. praia, vai pro campo, Não é. tem, não, não é assim, se você vai para fora do Brasil, você tem calçadas largas, tem bancos espalhados, tem muitas árvores, tem árvores frutíferas, tem pracinhas gostosas, assim, pra você brincar com seu filho, levar vários brinquedos legais, você tem esse hábito diferente, né? Além dos super parques, né? Além dessas coisas todas, né? Tem um planejamento. Então, você pode usufruir da rua como sua própria casa, né? Você consegue passear, né? Agora, em São Paulo você não passeia na calçada, porque você anda assim, né? Tem buraco, você tropeça, tem que andar assim olhando pro chão, porque. Então isso é muito. Assim, acho que é um pouco de descaso com as pessoas, né? Com a vida, com a necessidade de usufruir do espaço, né? Não preciso passar férias para me divertir, eu posso me divertir todos os dias, né? Posso Esse viver com prazer qualidade de vida, viver com prazer, né? na minha Posso casa, no meu espaço. me apropriar da cidade como meu espaço também. Não, a minha casa tem que estar limpinha, mas da janela do meu carro eu jogo lixo para fora, sabe? Então, o que que é o fora, né? Do É seu onde tem. carro, e a rua também não faz parte do seu planeta, do seu mundo que você vive, que você se alimenta, né, da água que você bebe, de tudo. Então acho que é um conjunto, né? Tá certo. Quando você falou dos políticos, assim, se uma pessoa quiser fazer realizar um projeto dentro do espaço dela, vamos dizer que ela tem um espaço grande, né? Aí não conta, né? Porque você, eu acho que você estava falando de políticas públicas de melhorar como um todo. É, porque você falou de planejamento urbano, então eu tô vendo em Ah, escala tá. macro, né? Por Tá. exemplo, uma avenida, né? O Tietê, vamos supor, a Entendi. marginal. Fazer um planejamento urbano da marginal, né? Ela já foi ocupada de maneira Já errônea, né? invadiu a área que Porque devia. teria que ter uma margem de no mínimo uns 30 metros do rio, né? Para você poder ter essa várzea na cheia, né? Ter mata de borda, um ambiente para os animais. Já seria um parque linear incrível Sim. de muitos Quilômetros. quilômetros É. que toda cidade poderia usufruir e não ficar superlotando parques como Ibirapuera e o Villa-Lobos. Então, Certo. tem certas coisas que seriam muito importantes assim Ah, para a então você está cidade, para dar pensando em qualidade de vida. planejamento urbano já, É, né?
Mas tem também poderiam ter inserções de pequenas de construção, por exemplo, podia ter uma construção ecológica, poderia ter um espaço que as pessoas vão ali para aprender, poderia, enfim, na área de filtragem, por exemplo, então uma escola de trabalhos que a pessoa vai, aprende, entende sobre o ecossistema e como fazer filtragens de água, por exemplo, né? O Tietê poderia estar limpo já há muito tempo, né? Com as técnicas naturais de filtragem que a gente tem disponíveis, né? Poderia, mas não tá. Mas não. Legal. Ô Marcela, então acho que é isso. Você contou um pouquinho do que você faz. E espero que outras pessoas te procurem para estabelecer trocas. Não só trabalho para você, mas trocas também, né? Sim. Se você quiser depois, porque eu sei que as pessoas vão te perguntar onde você teve, não sei quando, você já me passar a relação. Dos lugares que Dos eu fui. lugares, porque eu boto os links, aí você já fala, ó, tá tudo na descrição do vídeo. Sim. Senão você vai ter que ficar dando para várias pessoas a É. mesma coisa, entendeu? Tá. Aí, sites que você acha que é interessante as pessoas olharem, né? Se inspirarem para aprenderem, para saciar a curiosidade, a Sim. gente já coloca tudo ali embaixo. Uma coisa que eu não falei agora, que você falou de lugares, eu lembrei que uma coisa legal, que geralmente que despertou muito interesse das pessoas quando eu tive lá, foi quando eu fiquei um tempo na África, em Gana. A gente estava construindo uma sede, um espaço de uma escola, e eu acabei, nunca fui muito de internet, mas eu fiquei postando porque eu achei que era legal assim de compartilhar, Sim. enfim. Que a gente estava desenvolvendo lá. E as pessoas ficavam muito curiosas, me perguntavam como isso, como aquilo, e é muito legal, porque eles têm também, eles não perderam muito desse hábito, né? E eles têm as casas deles de terra, constrói, tem países na África que eles fazem festival de pintura natural, que as pessoas vão para lá para ver isso, são casas lindíssimas, as pinturas incríveis, né? E aonde a gente teve lá, a gente desenvolveu uma construção completa. Desde a fundação e tudo, até banheiro seco a gente fez para usar, porque lá também tem condições que a gente às vezes não tem muito acesso a várias coisas, né? Tinha que buscar água no lago para poder fazer a obra, né? Todo dia a gente ia lá, buscava de balde, um passava para o outro Que e legal. enchia um outro tonel grande para poder ir para a obra, para poder usar a água para construção. Nossa, né? E tudo com terra, né? Só a fundação que a gente acabou usando cimento, porque não tinha outra possibilidade, né? As pedras eram muito pequenas, nem eram muito próprias para construção, mas era o que a gente tinha lá. E a gente precisava fazer uma fundação para casa não ficar em contato com a umidade, né? E era bem legal, assim, toda essa vivência que a gente teve lá, né? De tanto de buscar, ter que buscar água, né? Para compreender as nossas facilidades, né? De abrir uma torneira e ter água saindo, né? E as dificuldades que eles passam lá são muitas, né? Não só de alimentos, mas de, por exemplo, não ter água saindo da torneira, de ter que lavar a roupa no rio, né? Ainda tem muito dessa realidade, né? Na África. E foi muito legal essa experiência de sair pelo meio da mata buscando uma raiz, que a raiz era boa para fazer um impermeabilizante para o reboco, né? Porque eles sabiam Que isso. eles já sabiam, eles olhavam ali e falavam, ah, ali, olhavam um tipo de terra, ah, essa terra, tirava o um matinho de cima, ah, essa terra é boa para o reboco. E era uma terra muito diferente, assim, meio gelatinosa até. Sei. Nunca tinha visto coisa igual, assim, muito legal. E é muito importante a gente resgatar esses conhecimentos, assim, né? E aprender, assim, sempre. E lá eu lembrei disso porque quando você estava perguntando do solo, né, do piso, lá a gente fez piso com Com eles terra. lá, de terra. E é legal porque eles têm o hábito das mulheres fazerem o piso. Então as mulheres faziam o piso e o revestimento externo. Então era bem legal porque no final da obra se fazia uma festa, os homens
tocavam tambor e faziam música, e as mulheres batiam com uma ferramenta, até comprei, mas não tô com ela aqui no momento para mostrar, mas é uma madeira assim meio curva, né, que faz tipo um pezinho, como se fosse. E aí você bate ela no chão. Socar. É. Só que você fica assim no chão, agachado, e você vai batendo assim com força, e eles tocando o tambor, e a gente batendo e pulando. A música está integrada ao trabalho. É. E é bem isso que a gente diz, né, da construção natural, que acaba, que a gente faz sem saber, mas que já que existe culturalmente e tradicionalmente na construção, né? E porque tem a ver com o ritmo também, né? Porque não adianta você vai fazer uma taipa de pilão. Se você pila aqui um e o outro pila lá num outro ritmo, você tem que ir todo junto. Mundo junto. Então a música também ajuda nesse ritmo, né? Olha só. É muito, muito legal. E lá foi uma experiência assim, muito profunda, porque foi a conclusão, né, da obra, e a gente foi tipo uma festa, né? Os homens todos vestidos com aqueles trajes maravilhosos africanos, e as mulheres ali, né, batendo e pilando, né, com essa ferramenta, e todo mundo lá, né? E é um piso resistente, né? E elas vão jogando uma água de esterco. Uhum. Depois passa um pouco de esterco, então vai molhando com água de esterco, depois vai cobrindo com esterco, mas antes tem camada de pedrinha, camada de terra. Aqui no Brasil também o pessoal relata isso, em caso de pau-pique, usar esterco no chão, jogar água. Sim, porque o esterco é um cimento natural, né? Ele tem essa... uma propriedade que se diz, né, que é como se fosse um cimento natural, enrigidiza, e também tem a fibra, né, do que a vaca comeu, né, que é o capim que se desintegrou e ficou micropartículas de fibra, que essa é uma fibra muito pequenininha, né, uma palha muito pequenininha, que ela é muito boa para dar essa resistência, porque ela consegue se preencher melhor no revestimento, né? Como é que você chegou lá em Gana para fazer isso? De onde você achou isso aí? Pela internet. É? Mas tava buscando, porque eu já queria ir para África já há muitos anos. Mas isso foi a primeira etapa da sua viagem? Não, foi depois da Europa. Não, primeiro eu cheguei na Espanha, fiquei uns 3 meses lá mais ou menos, depois, pelas leis, né, eu tive que sair de lá, porque não tenho passaporte. Não, turista tenho, não pode trabalhar. Não pode. Aí tive que sair, né? Sair de lá e fui pra encontrar, pesquisando, né, mesmo. Tudo que é site, coisas, fui pesquisar. E saí de lá e fui pra Gana. Então pra mim já foi vencer muitas barreiras de mares, né? Porque na verdade eu sempre quis ir pra África. Tinha essa raiz, sabia que eu precisava ir pra lá por alguma razão. Então, quando eu cheguei lá, foi o contrário, né, do Brasil. Um choque. Foi o contrário do que muitos os negros vivem aqui no Brasil, né? Mas lá eu me senti um pouco assim, né? Porque eu era a única branca, realmente a única branca lá. De repente eu cheguei, só tinha negro, só tinha gente preta. Eu olhei pra lá e falei, caramba, acho que você se sente na pele mesmo, né? Como quer ser o diferente, né? É, e todo mundo te olha. Sabe que você não é de lá, não tem como, sabe? Não dá. Tem que dizer, pode falar, não tem. Mas o que que eles propunham? Uma vivência lá, é isso? Era uma vivência de construção mesmo. Construção tradicional deles. Pra essa escola, né? Pra eles, né? Então, aí eu fui. Mas aí tava anunciado onde isso, por exemplo? Como você achou isso aí? Numa página no Facebook. Como eu gosto e pesquiso, eu sempre me associando, me comunicando. E aí anunciou nessa página. E as pessoas vão e me comentam, tá acontecendo isso ou aquilo. É. Onde me falava, tem pessoa que trabalha com isso. Ah, eu fui lá conhecer a pessoa, não sei o que lá. Fui conhecer, tem um curso disso que você quer aprender. Ah, eu fui lá, contatei com a pessoa. Depois, às vezes, fui rever as pessoas, fiquei um tempo em lugares, aprendendo, desenvolvendo, trocando técnicas. Legal. E aí foi que eu descobri isso. Então, a gente ficou lá um tempo desenvolvendo essa construção e já tinham outras construções em andamento, que a gente também participou um pouco de cada uma. A minha foi com cobre,
As outras, uma era com taipa, a outra era com terra apiloada em garrafa. Para aproveitar as garrafas plásticas Ah, e tá. construir. Mas é muito trabalhoso, enfim. Não, não faria assim. Não Foi seduziu, não. interessante, assim, Saber porque que dá, né? aproveitou as garrafas, que eles realmente é um lixão. Tem lugar que é um lixão. Eles não têm conceito de reciclagem, porque eles sempre usaram coisas naturais. De repente chegam coisas industrializadas, eles não sabem o que fazer. Não tem coleta seletiva, então vai virando um lixão mesmo. É bem complicado essa questão lá, inclusive. E aí uma ideia desse grupo foi fazer com garrafas. Então pegava a terra, piloava dentro. Aqui no Brasil se faz com lixo, né? Muita gente pega, pilou saco plástico, lixo, constrói casa. Enfim. Sem comentários, né? Já comentado. Ô Marcela, uma construção com terra num ambiente rural, ela é mais cara ou é mais barata do que uma construção em cimento, essa convencional? No ambiente rural, já tá ali, né? Tá tudo ali, né? Você não precisa, você não. Se você tem uma terra boa, né? Que depende, às vezes tem lugar que você não tem uma terra. Vai Bom, ter que. toda terra é terra, né? Você vai Mas você ter. tem que. É que tem muita gente que acaba, eu quero fazer uma construção de taipa, eu quero fazer uma construção de adobe. Isso é relativo. Se você vai comprar a terra de fora, um caminhão, e vai mandar Aí é entregar, mais caro. beleza. Mas se não. Você tem que analisar a terra do lugar e Para ver se fazer ela é adequada para o que você É, quer já fazer o fazer. projeto aqui, por exemplo, aqui nesse morro, né? Te saiu um monte de terra. Vou fazer com ela, né? Poderia ter sido feito assim, né? E feito um estudo com essa terra e visto as potencialidades dela. Ah, mas essa terra é melhor para qual técnica? E aí usar para isso. Ou aditivar, né, com coisas naturais, com areia, com palha, né, com esterco, enfim, de várias maneiras para a terra se adequar a alguma construção que você gostaria que poderia ser feita. Mas agora eu vejo a construção natural mais assim, não ficar exportando muito assim de fora. Claro que às vezes você não tem quantidade suficiente, mas eu acho que no geral ela seria mais barata, assim. Tende a Porque ser o mais mais barato. caro da construção, na verdade, ela é meio que equilibra entre a construção natural e a construção convencional, no sentido que na construção convencional você vai na loja e compra o material. Na construção natural, você produz o material. Então o que encarece é a mão de obra. O que eu acho maravilhoso, porque a gente está dando dinheiro para pessoas e não para lojas. Sabe, super lojas que vão te vender um negócio super caro, né? Maximizar os preços e escravizar as pessoas que vão estar produzindo aquilo para fazer uma construção que também não é 100%, não é de uma qualidade de vida boa para as pessoas, né? Então, quando as pessoas, né, começarem a compreender isso, né, que o custo não vai ser tão mais barato, né, não vai ser mais barato porque é natural. Mas a Porque sua vida tem o vai melhorar, né? conhecimento, tem uma mão de obra que é super trabalhosa, né? Não é qualquer é qualificada, porque não é qualquer. Bom, tem, assim, dá para fazer mais pessoas e tal, que às vezes não tem tanto conhecimento, mas tem que tomar uma direção, né? Mas tem uma qualificação, não é? Você não pode também sair, né? Largar a pessoa assim, sem conhecimento nenhum e fala, faz isso, né? Quando as pessoas começarem a compreender isso, né? Que é uma troca, né? Você está trocando o azulejo que você comprou ali na hora por, de repente, um azulejo que a pessoa vai produzir ali no local e vai queimar no forno. Quanto isso é custoso na obra? Às vezes é mais caro, às vezes não, Tá certo. né? Enfim, depende do que a pessoa gostaria de na sua casa, no seu ambiente, né? Tem técnicas mais simples, mas mesmo assim eu acho que o preço acaba se igualando, assim. O que tem a ver é a facilidade de materiais disponíveis, né? E você vai ganhar na qualidade de vida que para usufruir depois Sim, o local. é,
Com certeza. E você vai Não ter uma terra. saúde. É, A saúde. não só saúde, mas a sua casa possivelmente vai dar menos manutenção do que uma casa convencional, né? Olha só o que você está falando, menos manutenção, porque a preocupação do povo é falar assim, ai, muro de barro, de terra, vai molhar, vai estragar e não sei o quê. Mas você está falando o contrário. Sim. É, tudo tem a ver com planejamento, né? Com o que se costuma dizer que tem que ter boas botas e bom chapéu, né? Muito, muito todo mundo fala isso, né? Enfim. Mas tem a ver com a fundação, uma fundação muito boa, né? Forte. E que isole a terra do contato com a umidade. Porque a umidade sobe por capilaridade. Se você isolar dessa umidade, ter um bom telhado que impede que a água fique gotejando na sua parede, Respingue, né? você já tá 99%. maravilhoso. Fazendo um bom revestimento ainda, como esses, o que você vai danificar com o tempo é o seu revestimento. Mesmo essa pintura aqui, ó, tem 4 anos. Entendeu? Quando você danifica, é o seu revestimento. Se toda casa requer uma manutenção. Né, mínima, não tem como, não é achar que pro resto da vida você não vai ter manutenção nenhuma. E a gente, o cabelo cresce, a gente corta, né? Não tem como, assim. Então é manutenção, manutenção de casa normal, né? É o que acontece que é mais difícil de achar pessoas que trabalhem com que tem esse isso hoje em conhecimento, dia, né? Né? Pessoas que têm os conhecimentos para trabalhar e fazer essa manutenção para você. Mas no geral, é muito bom, né? Sou meio suspeita, velho.